Arro, aqui é Selene Dieckert, criadora do Animal Totem Oracle Deck e da mesa radiônica xamânica do Instituto Águia Dourada. Hoje, na nossa série sobre os deuses e deusas, iremos falar sobre Devana. Devana, Zevana, Zievana, Zievana, menos frequentemente Zievônia, Zievonja, Zevônia, Dilvica ou Debena, é uma divindade originária dos povos eslavos. Ela é uma deusa da natureza selvagem, florestas, da juventude, da caça, da lua, além de ser a dama da primavera. Ela corresponde à fase vespertina de Vênus, referida nas crenças polonesas como a estrela da lua, a estrela do lobo, e também como a protetora dos animais. Às vezes, em rituais folclóricos, Devana se apresenta junto com Morana. Já tem vídeo sobre Morana aqui no canal se você quiser conhecer mais sobre essa deusa. Devana era cultuada pelos fazendeiros como uma deusa da agricultura. Ela cavalga pela terra acordando as plantas e banindo o inverno para que Lada, a mãe primavera, possa retornar. Já tem vídeo sobre a deusa Lada aqui no canal também, lá na playlist sobre os deuses e deusas. O panteão russo é predominantemente masculino, mas temos divindades femininas que, assim como Devana e como Baba Yaga, que já abordamos aqui no canal, também está lá na playlist sobre os deuses e deusas. Essas divindades femininas possuem uma força que vai além do que se imagina. E a gente vai trazer no futuro outras divindades eslavas aqui também e a gente vai poder conversar mais sobre todas elas. Em geral, Devana é representada como uma jovem e forte donzela. Ela tem os cabelos castanhos ou dourados, soltos, e possui um lobo, uma raposa ou cães do tipo galgo ou lébrel ao seu lado. Ela pode usar peles de qualquer um desses animais ou de um urso, que é o símbolo de Veles. Já tem vídeo sobre Veles aqui no canal. Veles, no caso, é o marido, é o consorte de Devana. Devana, às vezes, possui chifres ou uma coroa feita de chifres, simbolizando seu papel sobre os animais da natureza. Como deusa da caça, ela é tipicamente retratada carregando um arco e flechas. Essa aparência pode torná-la ainda mais combativa do que a maioria das outras deusas, mas Devana geralmente é considerada uma amiga dos humanos, especialmente das mulheres. Devana é uma deusa extremamente selvagem, de espírito livre, e pode até parecer um pouco hostil por conta de seu comportamento agressivo. Ela também é uma metamorfa, podendo se transformar em qualquer animal, mas seus animais sagrados são a égua e os lobos, e ela sempre anda com seus 2 lobos companheiros. E, além de tudo, ela é uma grande caçadora e guerreira feroz. Pode ser considerada por alguns como uma deusa virgem que restaura sua virgindade física a cada primavera, se banhando em um rio ou lago. O ritual para restaurar a divindade era feito à beira de um rio ou de um lago. Ela se banharia na água e assim restauraria sua cura feminina e os poderes sexuais. Oscar Kohlberg, em seu trabalho sobre Lusátia, disse que Devana, deusa das florestas e da caça, é uma linda mulher carregando um arco e uma flecha e que possui galgos, ou cães galgos, e que ela caça ao luar. Existem várias interpretações do nome de Devana. A etimologia mais óbvia são palavras como Dzeva ou Dzelka, que significa menina, jovem ou donzela, e Dziewika, ou virgem, que é uma palavra derivada de Dziwe, ou melhor dizendo, Dziewa. Gente, olha, eu não sei falar russo, polonês, nenhuma dessas línguas, então
tudo que vocês quiserem aprender, né, como que se escreve essas palavras, tem nesses links aqui embaixo, vocês vão achar tudo isso, tá? Nos links que estão na descrição do vídeo. Essa etimologia pode ser apoiada pelo fato de que Diana e Ártemis, seu equivalente grego, é geralmente retratada nos mitos como uma virgem, e essas deusas estão estreitamente ligadas a Devana. Seu longo nome, Dzewona ou Dzevana, como os poloneses costumavam chamá-la, lembra ainda mais o nome da deusa romana da caça, Dzevana Diana, que é outro argumento a favor da teoria de que Devana não é uma divindade originalmente eslava. No entanto, Devana é um nome de origem ariana, o que oferece a possibilidade de que Devana e Diana sejam apenas duas variantes diferentes de um mesmo nome. Os antigos arianos acreditavam em Devassis, que eram filhos de Daius, ou Daius, o deus do céu, ou seja, os próprios deuses. As palavras Deus e Theos, que também significa Deus, vêm do termo sânscrito Deva. Nomes de inúmeros deuses têm sua origem neste mesmo termo. Dionísio, Zeus, Diona, Dana, que é a deusa celta suprema. Já tem vídeo sobre Dionísio, Zeus e Dana aqui, tá? No canal, na playlist sobre os deuses e deusas. E é claro, né, também tem origem desse nome de Deus, né, ou Daius, Diana e Devana. Dessa forma, Diana e Devana representariam a deusa suprema primordial que mais tarde perdeu seu poder supremo e se tornou um dos deuses. Outra palavra no qual a deusa pode vir pode ser o antigo polonês Dziwi, ou selvagem. Também foi proposto combinar o nome de Devana com Daius, né, que a gente já falou aqui. O folclore eslavo inclui demônios com nomes semelhantes, por exemplo, do polonês Dzivozona e do tcheco também. Div do russo, Samodiva búlgaro e croata, Roussalka, Boginka e criatura mágica, e entre outros. Supõe-se que as divas, demônios femininos, derivam da palavra proto-eslava diva, e essa palavra é a forma feminina da palavra div, ou demônio. A palavra Daius, do deus do céu, através do intermediário Deivos, celestial, e sua palavra relacionada mais próxima é Dievs, deus do céu na mitologia báltica. Daius, ou nos eslavos, adquiriu características demoníacas como resultado de contatos culturais com povos iranianos, que demonizaram o continuador iraniano de Daius como resultado da reforma zoroastrista. Um argumento para tal etimologia é que Diana também é etimologicamente derivada de Daius. Na língua lituana é mencionado como Devinspec ou Devinjeji, que é interpretado como deserto. Em polonês, Devana também seria o nome do verbasco, que é uma erva usada para cuidados com a pele e tratamentos de problemas respiratórios, às vezes chamada de trança da Virgem Maria. E na iconografia medieval, a bem-aventurada Virgem Maria às vezes era retratada carregando o verbasco em sua mão, e também era sinônimo de Devana no século XVI. O nome proto-eslavo para verbasco é reconstruído como Divisna, como forma secundária, tendo a palavra divina, em polonês Dziewona, e do romanizado divina. Essa palavra tem origem proto-balto eslava e aparece na língua lituana como, por exemplo, Devinspec, Devinjeji. O único cognato de fora do grupo balto-eslavo pode ser a palavra Dácia, Diezema ou Dioscórides, que está sendo derivada de céu ardente e comparada ao alemão Himmelbrand, ou verbasco de céus ardentes,
mas a etimologia exata da palavra eslava não é clara. O linguista e etimologista russo Alexandre Anikin observa uma semelhança entre os termos lituanos para verbasco e a palavra lituana devni, ou nove. Anikin observa ainda que o verbasco às vezes é usado para clarear o cabelo e combina a palavra com a raiz daio, ou de, brilhar, ser brilhante, da qual também vem a palavra daios. Na noite sobótica, que é uma antiga festa do amor, da água e do fogo, as pessoas costumavam inclusive queimar verbasco seco, bem como jogar guirlandas em chamas na água. As mulheres pagãs sacrificavam o verbasco a Devana, e quando o dia dessa deusa era celebrado, elas penduravam o verbasco em suas casas e à noite acendiam fogueiras, dançavam e cantavam fora de suas casas, honrando a glória das forças divinas. A primeira fonte a mencionar Devana é o tcheco Mater Verborum, um dicionário de latim que data do século XIII. O texto do dicionário pode ser lido como, abre aspas, Diana, filha de Júpiter e Latona, e uma glosa tcheca, abre aspas, Devana, filha de Letuna e Perun, fecha aspas. No entanto, o Mater Verborum foi descoberto no século XVIII por Václav Hanka, que provou ter falsificado textos sobre a história tcheca, tornando essa fonte incrível. Mas a principal fonte sobre Devana é o Análise de Jean Dlugosz, que traz a comparação de Devana com Diana. Nessa fonte, Devana é comparada com Diana e Morana ou Marzana é comparada com Ceres. Da Polônia, a deusa também foi mencionada como Diana, deusa da caça. A única fonte eslava não ocidental em potencial é o Sermão de São Gregório, que lista a figura da diva ao lado de outros deuses como Mokosh e Perun. Diva passou do russo antigo para o tcheco e foi considerada por Josef Jungmann como outro nome da deusa Lada. Devana pode ser uma figura misteriosa em relação às suas origens no paganismo eslavo, e alguns pesquisadores acreditam que ela foi trazida pela cultura greco-romana para os países eslavos por conta de seu aparecimento relativamente tardio. Devana é filha de Perun, deus do trovão, e Moskosh, grande mãe e protetora das mulheres. Devana também é esposa de Veles e mãe de Yarilo, deus da vegetação e da fertilidade. No início, Devana se opôs a esse casamento, porém Veles encontrou uma maneira de acalmá-la. Ele se transformou em uma flor de manjericão e assim acalmou um pouco a selvagem Devana. Como esposa de Veles, Devana aparece nos contos de fadas russos como Vasilissa, uma bela mulher sábia que ajuda o marido a vencer inúmeros desafios. As histórias dizem que, embora não estejam apaixonados, os dois continuam sendo um par muito poderoso. Desde o nascimento, Devana era um espírito independente, montando cavalos, o seu símbolo também é uma égua, e tornando-se uma caçadora habilidosa, domesticando lobos e raposas que nunca saíam de seu lado. Tudo isso tornou difícil para Perun controlar sua filha. O amor de Devana por sua liberdade se tornou uma obsessão, e sua feminilidade desenfreada era inaceitável para os poderosos deuses masculinos. Perun acreditava que sua filha era infantil e arrogante. Suas caçadas constantes e o uso de cabelos soltos como uma recusa em se casar como qualquer homem o irritavam. Então Devana se rebelou. Independentemente de quem cada tribo via como a divindade principal, Perun ou Svarog, Devana acreditava que deveria governar os 3 reinos dos deuses, os vivos e também os mortos. Pravya ou Prav, Yavya ou Yav e Navya ou Nav. E um dia ela decidiu que deveria destronar Svarog, deus dos céus e do fogo e rei dos deuses, e reinar em seu lugar os 3 mundos, os deuses, os vivos e os mortos. Mas Dasbog, filho de Svarog,
descobriu seus planos e contou ao seu pai, Perun, que decidiu intervir. Ele então encontrou Devana na floresta e soltou um rosnado que afastou seus lobos, o que a fez entrar em uma batalha com seu pai. Mas ambos eram extremamente fortes, então para se sobressair, Devana se transformou em uma leoa, mas Perun se transformou em um leão e a encurralou. Para fugir, ela se transformou em um pássaro, mas Perun se transformou em uma águia e a surpreendeu novamente, que se transformou em um peixe para tentar fugir novamente. Então Perun pediu ajuda de Moscosh, que atendeu ao seu pedido e prendeu Devana numa rede de pesca. Pai e filha então se reconciliaram e Devana desconsiderou seus planos. A crença na deusa primordial semelhante a Devana existe nesses territórios desde tempos imemoriais. Habitantes dos Balcãs curvaram-se à mãe da floresta, a dona das florestas e suas criaturas. Diana e Devana são aquelas deusas da floresta protetoras dos animais selvagens e deusas da caça. Se percebermos Devana como um aspecto da deusa suprema pagã, que aparece através de 3 fases da lua e 3 fases da vida de uma mulher como a virgem, a mãe e a velha, veremos que o primeiro aspecto, o da virgem, não é de forma alguma o aspecto de Devana. O próprio nome Devana compreende essa qualidade, pois ela é Deva, ou seria, na tradução, uma donzela, uma virgem ou uma jovem. A deusa da floresta certamente significa uma mulher com algo selvagem e indisciplinado dentro dela, pois ela não se entregou a um homem. Essa divisão da deusa trimórfica certamente não existe com os eslavos, pelo menos não em sua forma original, mas será fácil se o sistema eslavo for completado com o celta e alguns paralelos fossem traçados entre os 2 tipos de paganismo. Mais detalhes sobre a deusa suprema eslava e seu possível aspecto triplo podem ser encontrados em um livro de Alexandra Barrick, a grande deusa dos eslavos. Devana, além das fontes mencionadas anteriormente, não aparece diretamente no folclore, mas algumas lendas podem apontar para ela. Devana pode ser indicada pela lenda de Lysa-Gora, que foi apresentada como o Olimpo polonês na cultura deste povo. De acordo com as lendas locais, antes do mosteiro ser construído ali, em Lysa-Gora, nos tempos pré-cristãos, havia um gord, ou um castelo. O castelo seria construído por gigantes e, na versão popular, pela Senhora Orgulhosa, que era sua sede. A orgulhosa dama, ou orgulhosa senhora, que derrotaria Alexandre o Grande, caiu no orgulho e se declarou Diana. Deus não suportou e destruiu o castelo com um raio. A senhora orgulhosa seria Devana. Mais tarde, Devana é mencionada pelo folclorista escocês James Fraser, que descreve um costume da Silésia, onde a figura da morte, ou Morana, é derretida ou destruída. Então os jovens vão até a floresta, cortam um pequeno abeto, arrancam a casca e depois decoram com festões, rosas de papel, pisanque, etc. A árvore é chamada de maio ou verão. Então as crianças andam com essa árvore de casa em casa e cantam canções. Abre aspas. Já trouxemos a morte para fora da aldeia. Estamos trazendo um novo verão. Nós nos curvamos aos dias de maio e flores coloridas. Esse é um texto, fecha aspas, e esse é um texto polonês, tá? Às vezes, eles também trazem da floresta uma boneca bem vestida, que eles chamam de verão, maio ou noiva. Na Polônia, eles a chamam de Devana, a deusa da primavera. Na região de Podlasie, a princesa, uma linda garota vestida com túnicas coloridas, flores e contas vermelhas, era mostrada ao redor, o que pode estar relacionado ao costume da Silésia. No folclore eslavo, há Devone, ou Dziewone do polonês, que são espíritos femininos da montanha, ou demônios que vivem nas cavernas envolvidos em fiação, relacionados ao velo da floresta, que podem ser uma espécie de Devana demonizada. Na mitologia grega, as ajudantes de Ártemis são ninfas,
cujas equivalentes eslavas mais próximas são as boginki, encontradas entre os eslavos ocidentais, principalmente na Polônia. Boginki são meninas vestidas de branco ou nuas, que habitavam as margens de reservatórios, florestas e cavernas de onde saem à noite, principalmente nas noites de luar de verão. Elas cuidavam de animais selvagens e muitas vezes eram hostis às pessoas, especialmente aos homens. A lua era sua deusa e governava a sua atividade. As boginki também deveriam atirar de um arco. Nas lendas rutenas, o número de vilas que são irmãs é de 27, que são 3 vezes 9. Em outra versão, 30. E isso pode estar relacionado à divisão da elíptica em 27 zodíacos e também à lunação. Essas características das ninfas boginki podem ligá-las à Devana Ártemis. Havia muitos protetores da natureza na mitologia eslava, variando bastante por região e tribo. Embora não se saiba exatamente quais tribos adoravam exatamente quais divindades, o papel de Devana é normalmente considerado nas partes mais indomadas da natureza, especialmente entre os eslavos ocidentais. Seu marido Veles ocupou cargos em grande parte da natureza entre muitas tribos, assim como Zívia e Vesna, entre outros. Enquanto Zívia e Vesna, no entanto, eram tipicamente mais associados aos elementos conhecidos da natureza, Devana representava as plantas e particularmente os animais. Esses papéis exatos tornam-se ainda mais confusos quando você considera Devana como um oposto primaveril ou um dos opostos da deusa do inverno Morana ou Marzana. Este conto, embora regional também, é semelhante em muitas tribos eslavas. Nele, a divindade da primavera mata a Morana pela volta do equinócio da primavera. Muitas vezes parte de um festival chamado Afogamento de Morana, que eu falo no vídeo sobre ela, e traz a vida de volta na primavera. No outono, porém, Morana retorna e mata a divindade da primavera, que seria Lada ou Devana. Os deuses mortos vão para o submundo de Nave ou Návia até o seu retorno. Devido às múltiplas aparições do par Devana e Morana nas cerimônias da primavera, alguns pesquisadores sugeriram que ambas as deusas poderiam ser as duas faces de uma deusa só, que regia a vida e a morte. Um motivo semelhante ocorre nas religiões indo-europeias, como por exemplo a escandinava Hel ou Hela, que já tem vídeo aqui no canal, que é uma deusa que tem metade do rosto com uma expressão bonita, leve, agradável, e a outra metade era a face da morte, era imputrefação e hedionda. Ainda tem a grega Perséfone, que parte do tempo é Perséfone, do ano é Perséfone e outra parte é Coré. Já tem vídeo sobre Perséfone aqui no canal também. Essa deusa passa meio ano no subsolo e meio ano na terra. E essa duplicidade da deusa Devana pode ser indicada pela suposta conexão dessa deusa com a diva proto-eslava, um espírito feminino boginka, e o deva iraniano ou demônio. A natureza arcaica de Devana e Morana pode ser indicada por uma conexão com a vegetação que as conecta à Mãe Terra. Quando o governante da Polônia, Mieszko I, ordenou a destruição dos ídolos pagãos, os ídolos foram afogados e as imagens de Devana ou Morana foram carregadas em uma longa vara feita de aveleira e jogadas em um pântano. Essa prática acontecia em um domingo e era chamada de Domingo Laetare, ou o dia em que terminam os rigores da quaresma. Durante a cristianização, Devana poderia ter sido substituída pela vela de Nossa Senhora do Trovão. A lenda polonesa diz que ela caminha nas noites de fevereiro e protege os campos do congelamento. A iconografia apresenta-a com o lobo ou lobos que protegia da morte dos camponeses e de quem fez seu servo com um cesto ou ninho de cotovias a seus pés, cujo guincho
anunciava a chegada iminente da primavera. Em suas mãos ela sempre segura uma vela de trovão, do polonês gromnica, de grom ou trovão, que servia para adivinhar, proteger a casa de lobos, raios ou do mal, e costumava queimar os cabelos das crianças para protegê-las de doenças de ouvido. A vela do trovão geralmente ocorre em ditados sobre a chegada da primavera. No passado, os pavios dessas velas eram feitos de verbasco e às vezes eram chamados de nótica ou de nó pavio, vela real ou trança da Virgem Maria, conectando a festa de Nossa Senhora do Trovão, o Candlemas, com animais selvagens que aparece em outros países eslavos. Segundo a lenda, Magdeburgo seria construída por ordem de Júlio César, que então consagrou a cidade à deusa Diana. Devana também tem ligação com topônimos, por exemplo, o pico Devin, Devica ou Montanha da Virgem, nas colinas Pavlovsky, Devinska Nova Ves ou Devin, um nome eslavo para Magdeburg e outros, que está localizado no território da atual Sérvia e que foi nomeado em sua homenagem. Devana também se tornou uma deusa popular entre as feministas nos dias modernos ao discutir a mitologia eslava. Ela é um símbolo de liberdade contra os papéis tradicionais das mulheres, com seus cabelos soltos e seu status de deusa selvagem desafiando a vontade de seu pai. Dessa forma, ela também é um pouco oposta a Moscovs. Enquanto sua mãe assume o papel tradicional de esposa de Perun e mãe de muitos deuses, Devana não faz isso. Como podemos ver, Devana é uma deusa de muito poder e liberdade. É o tipo de divindade que pode nos ajudar a encontrar nosso lado mais selvagem, o que não nos faz tentar nos adequar às regras impostas pelo patriarcado. Ela nos devolve nosso poder e nossa sabedoria, e por estar ligada à terra, também está ligada à fertilidade e pode ser invocada, por consequência, para gerar e parir uma criança. Quanto às deusas relacionadas, bem, equivalente grego Ártemis, romano Diana. Tendo em vista que Devana e Diana são nomes muito semelhantes, considera-se que os eslavos tomaram essa divindade dos romanos. Devana é uma deusa da primavera, razão pela qual podemos considerá-la semelhante, se não idêntica, a Vesna. De acordo com algumas interpretações mitológicas, Devana é semelhante à deusa eslava Mokosh. A finlandesa Mielik, também protetora das florestas e da vida selvagem, também está relacionada à deusa Devana. Já tem vídeo sobre Mielik aqui no canal para quem quiser conhecer essa deusa. Quanto aos seus símbolos, bem, temos o Monte Devica, as florestas, os lagos, os rios, a primavera, os arcos e flechas. Suas cores são as cores da floresta tanto durante o dia quanto da noite, como verdes de vários tons, marrons, as cores da lua, branco prateado. O elemento de Devana é o elemento terra. Suas pedras, a pedra da lua, a prata e o quartzo. Os animais de Devana, a gente tem as éguas, Vamos começar pelas éguas, que são especialmente sagradas para ela. A própria Devana é considerada uma deusa égua. No Monte Devica, que obviamente está conectado a Devana, foi encontrada uma rocha com a imagem de uma égua. Alexandra Bajic é de opinião que Devana aparece em poemas épicos sérvios, como a mãe de Milos Obilic, cujo sobrenome Obilic se origina em Kobilic, do sérvio Kobila, que significa égua. Lembrando que it é um sufixo para nomes de família sérvios. Milos, portanto, representa Yarilo, filho de Devana e Veles. Devana também tem 2 companheiros lobos e cães do tipo galgo, ou lebrel. Todas as criaturas da floresta, na verdade, são sagradas para essa deusa, mas os animais mais ligados a ela realmente são as éguas, os lobos, as raposas e os cães. Suas plantas são o manjericão, o salgueiro, a aveleira, a artemísia e o acônito.
O Dia do Salgueiro, inclusive, é um feriado comemorado no início da primavera, é dedicado a Devana. E, obviamente, sua estação é a primavera. Quanto às ofertas para Devana, você pode ofertar a ela velas nas cores que representam a primavera, mas também nas cores que representam a terra e a floresta. Flores silvestres, incensos florais, óleos essenciais, como um conselho aqui, né, das fontes, o óleo essencial de manjericão, que seria uma ótima opção pela ligação com Veles. As frutas silvestres, pedra da lua, prata, quartzo, o manjericão, o salgueiro, a aveleira, a artemísia e o acônito. E comidas, né, da floresta, né? Enfim. Quanto aos epítetos, a gente tem mãe da floresta. Bem, todo o material utilizado para fazer essa pesquisa está relacionado aqui na descrição do vídeo. Então você vai ver onde escreve cada um desses nomes nesses links aqui embaixo e vai aprender um pouco mais sobre essa deusa também, tá? A oração também tá aqui embaixo, só que eu fiz uma adaptação do livro Pagão das Horas, de uma invocação à Senhora dos Animais, sendo que nessa invocação tá colocado o nome da deusa Diana. Eu troquei para Devana aqui, tá? Então vamos fazer essa invocação à Senhora dos Animais. Deusa que corre com o coelho, frota de pé, prata de cauda. Deusa que corre com o lobo, quem segue seu caminho. Senhora que corre com o ciclo, da vida à morte, à vida novamente. Quem está com peixe e sapo, pássaro e borboleta. E tudo isso corre em 4 patas ou rasteja pelo chão. Senhora de nossas irmãs e irmãos, aqueles que se tornaram um com nossos ancestrais, aqueles que deram suas vidas para que possamos viver. Nunca nos esqueçamos, Devana, da floresta profunda, que este mundo é um compartilhado e não só nosso. Devana, Devana, irmão lobo e irmã ursa. Devana, Devana, irmão rato e irmã lebre. Devana, Devana, irmão garanhão e irmã égua. Bem, aqui eu finalizo o vídeo. Deixa aqui o seu like e conta aqui para mim nos comentários o que você achou. Você cultua Devana? Dá algumas dicas aqui para o pessoal que quer se aprofundar nesse contato com essa deusa. Ensina pra gente aqui como que você faz, tá? Se você não está inscrito no canal, te convido a se inscrever agora e ativar o sininho para receber as notificações. E te convido também a compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais para que ele possa chegar para mais pessoas, para que mais pessoas possam conhecer Devana. Então é isso, me despeço aqui de vocês. Mitaku Yasin, eu honro todas as nossas relações. Yana hey, nay, nay. Yana hey, nay,